Aí galera, nosso vídeo, vamos mostrar para vocês como recuperar esse tipo de toque aí, ó. Quando você viu que seu carro tá fazendo esse toque aí, né? Você vai arrancar o carro, dá um estalo, toque. Reduz o carro, toque, dá um estalo. E até no destercer, tá? Quando você vai virar o volante meio bastante para um lado para o outro, você vê que o seu carro faz aquele estralo. Então, eu vou dar dica para vocês aqui, pessoal. Você vai tirar isso aqui, ó. A gente vai tirar esse pino. Pode ver que ele tá bem firme. Na realidade, eu vou precisar aqui, pessoal, alguma coisa para bater atrás do pino. Ele já tá saindo, mas mesmo assim, ó. Tá? Então, nesse momento, eu vou parar um pouquinho o vídeo, porque eu vou ter que segurar essa chave aqui para bater, para empurrar o pino para lá. Certo, gente? Eu bati com a chave aqui, ó, atrás da chave, tirei o pino, pessoal. Deixa eu bater mais um pouquinho. Aí o pino saltou lá. Você tira esse pino aqui. Para você fazer um serviço bem feitinho, bem tranquilo, você pode soltar o pivô aqui embaixo, tá? Solta o pivô se você quiser. Talvez nem precise tirar o pivô se for fazer só o trabalho aqui, tá, pessoal? Se o pivô tá bom, deixa quieto ali. Agora tem que tirar o outro pino do outro lado, tá? São dois pinos, um aqui, né, que vocês estão vendo aqui na minha mão aqui, ó. Eu tirei um e tem o outro. Só que sempre quando tirar, cuida. Pega a porca e já rosqueia na ponta do pino aí para não ter perigo de extraviar, tá? Porque geralmente o cara só tem poucos pinos desses. Então você vai precisar dele novamente. Então agora eu vou soltar aquele outro ali. Não vou estar gravando porque é difícil gravar e fazer o serviço aqui dentro. Mas deixa eu ver se eu consigo mostrar ao menos um pouquinho para vocês aí. Vamos ver qual chave vai pegar aqui. Olha aqui, ó. Vocês podem ver que eu tenho que rodar com uma mão aqui e com a outra eu tenho que segurar lá em cima. Senão não sai. Então, vamos fazer o seguinte. Vamos tentar ver se eu consigo fazer isso aqui, ó. Com duas chaves. E tentar gravar e mostrar pra vocês. Olha, ó. Eu vou rodar aqui, ó. Se eu conseguir, eu vou travar essa chave ali, tá, pessoal? Vamos ver com essa mão agora. Uma chave serve de trave lá pra outra, ó. Observa aí. Ó, vou puxando aqui embaixo, ó. Aí a chave vai travar lá. Se ela travar, ó, vai dar, ó. Peguei o apoio da chave ali para poder rodar mais fácil aqui. Olha aí, galera, consigo mostrar para vocês agora claramente o que vai ser feito aqui. Gente, no outro vídeo anterior, antes desse, eu mostrei aí que você nunca deve fazer solda elétrica embaixo do seu carro, em qualquer lugar do seu carro, sem antes desconectar os cabos da bateria, tá, pessoal? Um ou dois, tá? Pode tirar um, pode tirar até os dois. Você pode tirar só o cabo positivo, mas o bom, já que vai tirar, tira os dois cabos, tá, pessoal? Então, quando você for fazer alguma solda elétrica no seu carro, solta aí os cabos da bateria, tá, ok? Não esquece, nem deixa fácil deles encostar, porque você pode não saber, mas isso queima o alternador, queima o carregador de bateria, depois não carrega mais, pode queimar até o módulo, tá? Então, quando for fazer solda elétrica, primeiro de tudo, antes de mexer na solda, tira os cabos da bateria, tá? E agora, eu vou mostrar para vocês o que vai ser feito aqui. Tá, pessoal? Aquele toque, quando vai virar o volante, quando vai arrancar, quando vai acelerar, vai acabar. Olha aqui. Olha aqui, eu tenho ruelas aqui, ó. Elas são mais grossas, ruelas de ferro, mais grossa que o próprio agregado aqui, ó. Pode ver aqui, pessoal. O agregado não é as buchas que gastou. As buchas são novas, mas está aparecendo folga aqui, ó. Toque. Quando vira o volante, dá um estralo. E quando reduz, dá um estralo. Então, olha, eu vou mostrar para vocês o que eu vou fazer. Eu vou tentar mostrar aqui, ver se eu consigo. Gente, eu vou soldar aqui, ó. Essa arruela grossa aqui, ó. Eu posso soldar uma a cada lado aqui, tá, pessoal? Uma a cada lado. Eu vou fazer isso aqui, ó. Olha ali, gente.
essa arruela ela é mais grossa que o ferro do próprio carro, que é o agregado, tá? É mais difícil trocar o agregado inteiro do que você fazer isso aqui. O que que eu vou fazer aqui, gente? Ó, eu vou colocar essas arruelas. Você vai dizer, ah, mas esse furo é muito pequeno. Realmente é. Eu vou abrir ele, tá? Vou abrir ele com a broca. Eu tenho a broca ali, pessoal. Vou abrir com a broca. Ou eu abro com a broca, gente, ou eu vou fazer isso aqui, ó. Com a própria solda. A hora que eu soldo ele lá, com a própria solda, eu aumento esse buraco aqui, ó. Tá? Vai ficar justo aqui, tá, pessoal? Vai ficar justo aqui, ó. Porque esse buraco aqui é pequeno. Eu vou aumentar ele para colocar ali. Então eu vou tirar essa bielita daqui. Deixa eu só bater essa bielita para lá, porque ela vai para lá, ó. Vocês podem ver a razão aqui, ó. Por que que já tá... Olha aqui, ó. Aqui tem um pedacinho até de uma buchinha que foi colocado ali, pessoal. Para ver se conseguia resolver. É, porque tinha folga demais. Dava para ver que a folga era nesse eixo aí, ó. Ó, isso aqui eu já tiro isso aqui, tá, pessoal? Isso aqui já sai. Então, esse toque-toque aí, quando seu carro está estralando, quando vira o volante, quando reduz, quando distorce, tá? É porque é o que eu vou mostrar para vocês aqui. O que que acontece? Por que acontece isso? Deixa eu só tirar um parafuso aqui, ó. Ó, gente, esse é o parafuso aí. O parafuso não tá gasto, mas o que gastou eu vou mostrar aqui para vocês. Por que estou fazendo esse trabalho? Olha aqui, ó. Aqui é o furo do parafuso, ó. Tá? A bucha tá boa, mas o parafuso tem essa folga, ó. Ó, para cima e para baixo. Olhem só a folga que tem. Ó. Tá vendo, gente? Ó, sobe, ó. Desce. Tá? Quando você desterça, o cara faz isso aqui, ó. Pra lá e pra cá vocês não vê bem, né? Mas é como se fosse assim, ó. Tem folga nas duas pontas aqui do parafuso, ó. Tá? Então, olhem bem. O que que eu vou fazer? Eu vou diminuir o tamanho desse furo. Olha esse buraco aqui. Onde está meu dedo? O outro é ali, ó. Onde está meu dedo? Esse aqui tá ruim de enxergar, né? Olha o buraco aí, ó. Olha o tamanho que tá. Eu vou diminuir ele. Tá, pessoal? Vou diminuir. Vou fazer uma solda elétrica aí, fechar esse buraco. Vocês vão ver que esse carro não vai fazer mais aquele toque-toque lá. Aquele estralo lá que tem. Aqui tem uma buchinha que foi colocada para diminuir já. Para tentar diminuir. Mas não é fácil. Eu vou tirar ela. Fazer uma coisa bem feita e firme, soldado. Ó, essa bucha aqui, ó, cabe lá dentro, gente, ó. Esse buraco tá muito grande, quer ver? Com bucha e tudo, ó. Tá vendo? Tá, pessoal? Isso aqui eu faço para mim e faço para os vizinhos, para os clientes. Quem precisar eu faço aí, tá, pessoal? Beleza, gente? Agora eu vou parar o vídeo um pouquinho. Vou fazer a solda elétrica aqui embaixo. Mas vocês já entenderam o que que eu vou fazer. Vou mostrar só mais uma vez aqui, repetir um pouquinho, tá? Olha aqui, ó. Vou soldar essa porca, por exemplo, aqui. Certo? Vai ficar bem mais grosso. Vou soldar ela em volta tudo aqui. Vai ficar mais grossa. O buraco aqui vai ficar bem mais pequeno, tá? Vou deixar o buraco na medida desses parafusos aqui, ó. A medida vai ser esse parafuso para esse buraco aí. Tá ok, gente? Então eu soldo uma arruela aqui, ó, desse lado, tá? E outra arruela aqui desse lado. Só que eu tenho que soldar a arruela, como eu falei para vocês, sempre do lado de fora. Não solda a arruela aqui dentro, lado de dentro, senão a bucha não vai entrar. Então solda a arruela aqui, ó. O parafuso é grande, sobra espaço. Ó, gente, tem muito recurso aqui, tá? Vou fazer isso aqui, vocês vão ver. Vai acabar o toque-toque. Não vai ter mais esse estralo aí, tá bom? Agora vamos usar isso aqui. Vamos usar isso aqui, a máquina de solda elétrica. A gente vai colocar aqui no carro, na carcaça aqui, ó. Qualquer lugar que bota na carcaça aqui, ó, ela vai segurar e vai ficar dando terra aí. Tá bom, pessoal? Esse aqui é o positivo. O positivo vai no mais aqui, ó. Cabo positivo. Agora
vamos colocar o cabo negativo, tá? É só ligar e começar a fazer o trabalho. Pessoal, vai acabar o tal do toque-toque. Carro, quando distorce, estrala. Quando reduz, estrala. E às vezes a pessoa pensa que é o pivô, mas o pivô aqui tá ótimo, ó. Tá zerado o pivô ali, pessoal. Não tem nada de defeito no pivô. O pivô tá bom, então a gente resolve ali, tá ok? E até o pivô, quando tá com problema, aqui a gente resolve, gente. Tudo aqui dá pra fazer, tá ok? Olha aí, gente, o tamanho desses buracos. Vou diminuir eles e depois mostro pra vocês no próximo vídeo. Muito obrigado, forte abraço e até depois. Só nunca esqueça que quando for fazer solda elétrica, desconecta os dois cabos da bateria. De preferência um, mas pode tentar os dois, se é melhor ainda, tá ok? Até o próximo vídeo.